Ligação Total. Mensagem do dia. Muito bem, 8 horas 48 minutinhos. Já 12 faltando para as 9. Um bom dia, você ligado na sua Rádio Vale Feliz. Vamos então à nossa mensagem do dia de hoje com apoio da Colchões Ortobon. Loja exclusiva Ortobon de Feliz. Tenha as melhores noites de sono da sua vida com a Ortobon. A tecnologia e conforto que você merece. Informações no fone WhatsApp 51 99720-9725. Ortobon de Feliz, sempre mais perto de você. Muito bem, nessa manhã de segunda-feira, dia 7 de agosto, a mensagem do dia tem o título de O Lado Bom da Saudade e diz mais ou menos assim: é engraçado como a saudade é um sentimento muito presente em nossas vidas. Seja através de um cheiro, uma comida, um lugar, uma frase. Às vezes nos deparamos com uma coisa que nos faz recordar bons momentos já vividos. O lado bom disso é ter a certeza que a felicidade não é tão ausente quanto imaginávamos e que não é tão difícil espantar a tristeza através da saudade. Durante aqueles dias que ficamos perdidos, sem saber a finalidade de nossas vidas, ou achando que a alegria não está ao nosso lado, pare um pouco e lembre-se dos sorrisos que já foram dados, dos abraços de felicidade e de todas as dificuldades que você já superou. Todo mundo passa por um período de muita dificuldade ou até complicado, mas quando ele chegar, faça o possível para que passe bem rápido. E se precisar daquele estímulo especial, abrace as boas lembranças, deixe fluir a saudade e tente reviver toda a felicidade já vivida. No Ligação Total, mensagem do dia.